Plantão Veneno, a equipe da Polícia Rodoviária Federal está nesse momento aqui na 16ª Delegacia de Polícia Civil, aqui da cidade de Bacabal, apresentando aqui o Gesso, que segundo informações, após abordagem policial, foi constatado que o seu veículo está com a restrição de roubo. Essas seriam as informações. Gesso, qual o motivo aí da sua condução aí? O senhor tem a falar a respeito aí dessa situação? Procede que esse carro é roubado? Tudo que eu sei, o senhor falou. É, né? O senhor mora onde? Aqui mesmo. Aqui mesmo, né? Há quanto tempo estava com esse carro aí? Uns 8 meses. 8 meses, né? Um ano. Um ano, né? Comprou ele por quanto? 55, né? Não teve como o senhor checar pra ver? Chequei no Detran. Tava... O pessoal do Detran me falou que tá tudo normal. Tudo normal. Inclusive eu já organizei pra passar pro meu nome agora. Agora ver esse negócio aí. Foi estranho, né? Estranho. Lá o senhor não parou na abordagem, foi isso? Ele bateu por trás do carro, pensei que era um assalto, não vi a viatura. Aí eu saí. Quando eu vi que a viatura, eu parei. Uhum. Quanto tempo o senhor trabalha aí de táxi? Um bom tempo aí. Bom tempo. Já teve alguma condição pra polícia, não, né? Em alguns casos aí, mas não foi com isso não. Tá ok. Tá aqui, né? Ele está sendo apresentado na 16ª Delegacia de Polícia Civil de Bacabal. E nesse momento, o veículo que está com essa restrição de roubo está aqui no pátio, né, da Delegacia de Polícia Civil aqui da cidade de Bacabal, a equipe da PRF. E vocês acompanhando, hein? Teve abordagem ali na área da BR-316, ele pensava que era um assalto e aí acabou tentando correr e foi interceptado por parte da equipe da Polícia Rodoviária Federal aqui na cidade de Bacabal. E vocês acompanhando pelo seu Instagram e também pelo seu canal Repórter Romário Alves Bacabal. Se inscreva no nosso canal e fique por dentro, hein, de todos os acontecimentos de Bacabal e região do Médio Mearim. E vocês aqui acompanhando em tempo real, aqui pelo seu Instagram e também pelo seu canal. É passarinho preso na gaiola, meus amigos. É Plantão Veneno, a equipe da PRF apresentando aqui na Delegacia de Polícia Civil da cidade de Bacabal. Pois é, a gente estava em fiscalização aqui na cidade de Bacabal, no quilômetro 361, quando deu ordem de parada ao veículo. E de pronto ele empreendeu fuga, fazendo com que a nossa equipe também iniciasse o acompanhamento tático, conseguindo lograr êxito, alcançando ele no bairro dentro do município. Nesse momento a gente foi fazer a fiscalização mais minuciosa do veículo, quando durante a fiscalização, essa citada fiscalização, ficou comprovado que o veículo era oriundo de roubado da cidade de São Luís no ano de 2021. Ele acabou alegando alguma coisa no momento da abordagem policial? Ele disse que tinha comprado o veículo numa cidade vizinha, que estava pagando parcelado, mas que não tinha conhecimento do ilícito. A vítima já foi entrada em contato com ela? A gente já entrou, sim, fez contato com o proprietário e ele logo estará chegando à cidade, né, para reaver o seu bem. Como é que você deu a abordagem? Foi tranquila? Como eu falei há pouco, né, a gente deu a ordem de parada e ele empreendeu fuga. Então a gente iniciou o acompanhamento tático, empregando toda a doutrina trazida pela Polícia Rodoviária Federal, né, com segurança e tal, mas que é necessário para alcançar ali o infrator. E quando no momento da abordagem foi necessário, foi feito o uso dos meios necessários, né? Operação como essa sendo feita aqui na cidade de Bacabal, tendo êxito com a recuperação desse veículo. Isso. A primeiro momento a gente tinha ali o cunho segurança viária, fiscalização de segurança viária no local, né? O fluxo é um fluxo bem intenso ali na hora do rancho, né? O cidadão está voltando do trabalho, indo para a faculdade. E no momento lá a gente deu ordem de parada ao veículo e ele se evadiu. Ele tentou atropelar inclusive a guarnição da Polícia Rodoviária Federal? Exatamente, quase chegou, né, jogar o carro para cima de um agente federal. O agente conseguiu se desvencilhar ali, pular, e de pronto iniciou a tentativa de alcançá-lo. Ele teria dito o motivo da fuga dele, se ele estava escondendo alguma coisa do tipo? Ele disse que pensou que seria, não reconheceu que seriam policiais. É uma área bem clara, uma área bem movimentada, então é uma desculpa aí fajuta, né?
Qual foi o ano que foi roubado? O ano de 2021. A vítima já tinha perdido até a esperança, né? É triste isso, mas às vezes acontece, né? A vítima, eu acredito que ela nunca perde esperança. Ela sempre fica, um dia eu vou encontrar ali meu veículo, minha moto, meu carro. E hoje o cidadão lá de São Luís, tivemos aí a alegria de dar essa notícia aí. Tá ok. Tá aqui o PRF aqui, Vinícius, né? E nesse momento sendo feito aqui toda a vistoria, a PRF está em operação aqui na cidade de Bacabal e a operação essa realizada com sucesso. A grande importância, né, da PRF aqui nessa região da cidade de Bacabal e vocês acompanhando aqui pelo seu Instagram. Isso aqui foi no ano de 2021, né? O roubo dele em São Luís. Segue aí o Instagram Romário Alves Bacabal para você ficar sabendo de todos os acontecimentos de Bacabal e toda a região. Segue aí o nosso canal também no YouTube, hein? E aonde é vocês acompanham as informações e a operação da PRF que vai continuar aqui na região da cidade de Bacabal. E nesse momento, vendo aqui, né? Fazendo, tirando fotos, inclusive para ver como é que está a numeração aqui do motor a respeito dessa situação, viu? E vocês acompanhando tudo em tempo real no seu Instagram e também no seu canal Repórter Romário Alves Bacabó. A vítima chorou após ali, né? A equipe da PRF ter ligado para ele. Ele se emocionou a respeito, né? Que foi no ano de 2021 e encontrou o seu veículo agora aqui na cidade de Bacabal, né? Deve lembrar da nossa cidade aí com essa emoção. Quando falar Bacabal, ele vai lembrar que aqui foi aonde a PRF encontrou o seu veículo e ele já está em deslocamento de São Luís para vir buscar o seu veículo aqui na cidade de Bacabal. Tá aqui, né, meus amigos? Após aí uma revista, né, no veículo foram encontrados essas cédulas, onde vocês estão aqui acompanhando pelo seu Instagram, Romário Alves Bacabal. Segue aí o nosso Instagram, Romário Alves Bacabal, já somos 168 mil inscritos. E segue aí também o nosso canal, Repórter Romário Alves Bacabal. Vamos conversar mais uma vez aqui com o PRF Vinícius. Vinícius, toda essa cédula aqui foi encontrada no veículo, foi isso? Encontrada em posse do conduzido. Conduzido, né? Isso. O que ele chegou a falar a respeito dessas cédulas aí? Que é o irmão dele, trabalha lá em região de garimpo e entregou aí essas cédulas. Veio do garimpo, né? É o que ele informou, né? No primeiro momento. Tá aqui, né, meus amigos? E tudo isso está sendo apresentado na 16ª Delegacia de Polícia Civil aqui da cidade de Bacabal e vocês acompanhando, viu? Tá aqui. Essas são as informações, a equipe da PRF está aqui já confeccionando e apresentando mais uma situação, né, ali num BO informativo na 16ª Delegacia de Polícia Civil aqui da cidade de Bacabal. E vocês acompanhando aqui no apoio de Anne Variedades. Anne Variedades é onde você compra o seu aparelho celular em tempo real, na rua Maranhão Sobrinho, em frente à residência do ex-prefeito de Bacabal, Zé Vira, viu? Tá em promoção, R$850 na Anne Variedades, em Bacabal. Segue aí o nosso Instagram, Anne Variedades, que vocês vão ter maiores informações de novos celulares, o iPhone também tá em promoção, somente na Anne Variedades, aqui na cidade de Bacabal, Maranhão.